O trágico incêndio que destruiu o Museu Nacional do Rio de Janeiro neste domingo é apenas um exemplo do descaso das autoridades brasileiras com o patrimônio histórico e cultural. Em Campinas, o Centro de Convivência Cultural está abandonado há anos e agoniza na região central da cidade. Completamente abandonado, o espaço parece não receber investimentos nem para obras de segurança para permanecer fechado. Do lado de fora, a fachada está totalmente entregue a pichações. Do lado de dentro, a situação é ainda pior. Nestas imagens, exibidas recentemente aqui no Band Cidade, dá para ver o mesmo descaso, só que do lado de dentro. O lustre imponente do saguão agora chama a atenção para a goteira, já que serve como caminho até o chão. Parte do forro despencou, revelando a ferragem toda enferrujada, sinal de que a estrutura do prédio pode estar comprometida. A infiltração deixa diversas poças de água no chão, os corredores se transformaram em espaços fantasmas e o palco, lugar sagrado para os artistas, está completamente esquecido. De acordo com a prefeitura, o teatro, que foi fechado no final de 2011, deve permanecer assim. É que está prevista uma verba estadual para a reforma aqui do espaço. Só que o processo agora é burocrático para que uma licitação seja feita. Por isso, não há uma previsão nem para o início dessas obras, muito menos para a reabertura do espaço. Foi esse tipo de descaso com o bem público que resultou na perda inestimável do Museu Nacional. O prédio histórico, inaugurado por Dom João VI há 200 anos, no Rio de Janeiro, foi atingido por um incêndio de grandes proporções na noite deste domingo. O equipamento estava há pelo menos 3 anos com orçamento reduzido. A instituição deveria receber um repasse anual de R$ 500 mil da Universidade Federal do Rio de Janeiro, que passa por uma crise financeira. Há 3 anos, o museu só tem recebido 60% deste valor. O incêndio destruiu um rico acervo com anos de história.